tsara parijan de tombali comme simple mantenya pa tout le pauvre de kitafene de kubukare de kebu de foria sans change pa pauvre de bidanda ko tout le canto de région de tombali abosta na région de kinara bosse tra mantenya de respit pa pauvre de kinara terra de nom ame aya satu kamara pinto un forte abraço la pa gabo sara pa pauvre de bafata povo de Oyo, de Cacheu, de região de Biombo, Tchon de Bidicu, Bulama, com o setor autônomo de Bissau, terra que não junta, mantenha as panha parentes que está na Diu de Rei. Sarações matinais, para não diáspora, na todo canto do mundo, África, Europa, Ásia e América. Sarações matina fazia arranjos técnicos, edição de Jornais Matinais de AOS, sexta-feira, 23 dias do mês de fevereiro do ano 2024, está a cargo de Mamadou Baldei de Farim, no Dachomal Chief. Ela estuda, está a responder para mim, ela é de Abdurrahman Toura. Bom dia. Não fica assim em ciclo de músicas dedicadas a Muhammadin Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam. Muito obrigado. Nossas orações matinais para todo o povo do setor de Kitafene, o todo gente ao está concentrado na secção de Kamsora, na Kaboma, no Nekina de Curi, ao se Ziar, ao Fidal, se Bumesti, todo parênteses está concentrado na Kaboma, para fazer dual agradecimento para aqueles cubai que está diante, para estar a Madrid, para descansar sem a Madrid, mas também para aqueles que ficaram conseguir erguer Madrid, para firmar tamoranças. Que agradecimento refacido na Kaboma, da banca de minha amigo, minha colega, minha irmão, subintendente Suleimani Camará, comandante da Polícia de Ordem Pública no setor de Kitafene. Um abraço, minha irmão, não sei junto. Infelizmente, a distância é grande, senão não nós estava tudo junto, para não dar-se acompanhar, não acompanhar a leitura do Alcorão, não agradecer para não agradecer. Mas não fazer fé como mesmo estando longe, não agradecimento do trabalho para Kaboma e para todos os fiéis muçulmanos que não concentram lá com aqueles que são muçulmanos, para agradecer para Guiné-Bissau Fria. Acabou de esquecer como é preciso fazer um agradecimento para a terra fria, para a coração de homens fria, para não ter nenhum outro, para a terra por estar direito, está bem? Um abraço, mantenha lá para Camaconde, para Camisorã, para Kaboma, para Cangbás, todo o povo que está naquele lado, com os parentes que vêm de Guiné-Cona, que vêm junto conosco na Kaboma, um forte abraço, nós estamos juntos. Grande Suleimane, subintendente, Suleimane Camará, comandante de Polícia de Ordem Pública, setor de Kitafe, nós estamos falando de Dino, Suleimane Dino. Um abraço, nós estamos juntos, irmão. E falar já me fez um famburo em aqui. Já me fez um bom na manjuandade. Já faz bom na casamento, que tem que bom na família. Já faz, está dando namorança, está dando grupo, está dando equipa. Já faz, está dando família, está dando organização. Já faz. O que é que já faz? Já faz, e que custa? De não sentar, não compor, não organizar, não fazer que seja bonito, mas um som está entre nós, sem maior preocupação, e o ouvir, o olhar, nem que é mandado, e curva e vai que outro lado, entre a voz sete que está lá ou dez, e vai e encosta e acudou-se no outro lado. A mim agora é coisa boa assim. É falando agora que é muito fiel. Como é que eu vou ver? Boca não está direito. Allahu Akbar. Agora, a mim, sana que é muito fiel. Eu vi direito, é coisa não fácil. Está tudo bom, mas... A mim desconfia dela. Bom, ela já faz como seja. Que coisa que está bem bem... de mobilizar aqui dois, que elas começam a ouvir sanar com uma ódio, desconfiança,
É como se chamará aqui que o brasileiro está falando, tramoia, para Mara, Kudupon contra Sana. É como se aqui que você fala, em média, eles estão em média e meio, para poder baixar valores, começar a trair companheiro, começar a voltar ali, começar a voltar lá, começar a levar para ali, e se para ali. Nunca contava. Bom, já como aqui está de ouvir. Porque não está como, vem de tudo rico, mas ele que é muito rico. É perigo. Lei que está com Sanel, lei que já foi atalantar. Porque quem que está leva é esse, vou desculpar o termo. Aquele com o menino está chamando Montrose. Ele que está leva é na tese, na leva é na tese. Então, botou com o saco mara, outro já foi. Eles pensam como na deixar. Mas não, já. Coisa que não fazia isso. Coisa já com o cambali, camba para ali, mara para ali, mara para ali. Bom, já um acabou. Já um fante, que tem glória. Inferno que tem. Já um acabou. Se buca contente, chama o colega na rosto para falar. Mandiua. Não sei se bom. Não está rejunto. Não está subindo o rio, não consegue segredo de companheiro. Mas é biaso fazer um coisa que fica contente. Pensa como é que eu estou falando e está direito. E que caiu bem. E que assim que eu estou falando bem. Ou é que eu faço e que está direito. Como faço isso? Bota papia. Não, mas eu não faço o papia de essa. Mas pensa para como é que não caiu mal. Bom, desculpa. Mas como é que eu penso que eu devo fazer para estar melhor? Essa conversa de amigos, de verdade. Amigo de verdade. Um conta-vos que amigo, semana passada, um papia. Amigo, não repetir mais. Fabia tudo, tu murmanha que bona passa aquela tabanca. Não sabe tudo o que é. Entre coisas que estão acontecendo com vós, é que amizade falta, inimigo finge ser um amigo, porque amigo nunca está transformando em inimigo. Atenção. Fala vos amigo. Nunca, aquilo que nunca, que está sendo inimigo. Aquilo aí é amigo. Todo amigo que transforma em inimigo, ele nunca foi amigo. E foi um inimigo fingido, perto de gente, para fazer de conta como ele é amigo. Aquilo lá está chamado inimigo e que é amigo. Amigo que é amigo e sabe que sabe bom está junto. Amigo, de verdade. A sabura na casabe bosta junto. Amigo, se fica contente de falar assim, amigo. Porque prefere contar a verdade do que perder uma amizade. Aquele aqui é amigo. A mim não tem boa amizade na Ebissau, ligou-se. Ou na Guiné-Bissau. Porque em caso de se tinha percepção de que é amizade, conceito de amizade, que é junto com o boss. Amigo, que está transformando em inimigo. Ah, Dramani, é bom amigo, gosto de bom inimigo. Não, nunca foi amigo. A minha Dramani está falando, não, ele que foi amigo nunca. Ele foi um fingido amigo. Mas era o inimigo que aproxima para poder dar cutupão. Buscar caure de pandita. Porque não é amigo de mim. Nunca cana permite para sofrer do ocidente. Aquilo é que está falando, amigo. Amigo, aquilo que ora que desconfia algo, cá está a curu bem e liga o bem. Amigo, não custa. Como é? É muito novo já o direito de Deus. O que é que não passa? Não, amigo, conta a verdade. O que é que tem? Basta vou escrever aquilo aí, ele não está aí firme já. Com energia para ajudar a resolver. Porque amigo também sou de amigo contente. Que também sou de amigo nunca triste. É boa amizade de meia tigela que botei naquela boa complicatória. Papai, amigo. O que é amigo? Inimigo. Porque eu vou ter uma percepção na conta boa. Extraordinário. Extraordinário. Vou ter uma percepção, um conceito de amizade. Da parte seguinte que acabei aqui com a gente bem. Inimigo nunca transforma em amigo. Mentira. Mas estou bem falar. Não, inimigo na política, inimigo permanente que tem. Quem conta? Dá algum dia. Mas política porque tem inimigo, tem adversário. Inimigo que inimigo nunca é mudar amigo.
Se inspira só amigo preparar. Porque tudo que queimara, tramóia queimara contra você, ganha ação. Você me dá amigo, agora que não é ação. Porque você está encostado. Vou não contar segredo. Vou não fazer na jubi, como eu não faço. Vou não papel, não, porque eu não papel. Caracal com barro sobre o mistério, para o dinheiro e na jubi. E como você pega aquilo, não transforma aquilo em outro guerra contra você. Que coisa que você tem falar outro? Ah, na papel é. Então, é para mim, ribose é dia, não contou. Graça que tem dia na missão, rigente. Ah, na papel é. Ah, um curso de segredo, que ele é amigo, nunca foi amigo. Aquele é tal inimigo, fingido no amigo, para poder de facto de um punir. Que é que eu estou fazendo? Como é que eu estou fazendo para ir gravatar? Amanhã, esse aí firma na rua. Um curso de segredo, você pode fazer isso. Matei outro, que ele é amigo, que ele agora, e que tal amigo, inimigo, que eu estou falando na coisa de amigo. Agora vou ter uma maneira de entender política. Amém, que eu sei, onde é que eu vou ler política dele. Inimigo é inimigo. Porque na política, de facto, tem que ter adversário, não inimigo. Mas quem que é inimigo, que ele é inimigo. Permanentemente. Nunca é catamuda. Se quer ir só para amanhã de dia, não sai busca. Se corta de dia, não de noite. Se vir hoje com uma boi, capô, não toca mais no filho. Esse que é inimigo. Então, vou tratar outro com respeito, com amizade. Vou tratar outro com amizade. Porque, na verdade, quem que está bloqueando inimigo, nem acabou. A minha força é capô bloquear inimigo. Mas é Deus está bloqueado, porque aquilo que é protetor. Vou fazer Deus meu protetor, vou parar a guerra com o companheiro, vou trabalhar para a terra por estar direito. Aquilo que é preocupado, está bem? Sei, eu falei, não bíblia, nem bíblia. Se o papel de mim não conta tanto de bom. Porque cada um de nós tem essa manha. Cada quem tem essa manha no mundo. Descansa a cabeça. Eu falei, não bíblia, nem bíblia. Aquilo é na susto. Você é cantar na susto como ninguém. Se você contar de mim, não conta de bom. Porque cada um de nós tem essa manha. Ora, o bobinho que é estilo na rua, bom, apoio a respeito, admiração que a gente tem para vós, é fraco. Para falar um outro mal. Para colocar um outro na rua. Amigo. Amigo, cada vez é inimigo, né? Amigo, que amigo. Bom, na guerra, bom, subiu o rio, mas bom, está perto. Bom, não sei como não, é assim, amigo. Não, eu sei aonde, mas não. Ele abandonando, está ali perto de mim. Amigo que abandonou nunca foi bom amigo. Amigo que entra na janfa contra bom, ele nunca foi amigo. E todo inimigo que vem perto de mim, amigo, não. Está a aproveitar a oportunidade. Está a mudar a cor, a atacar o melhor maneira. Bota essa aí, política que tem inimigo permanente. Quem contou aqui? Vocês têm que aprender mais. Um abraço, até já, não é de segunda volta. Segui a ficha na segunda e última hora para pia de que eu não ouvi de que não faço rádio acho que 20 anos a última coisa mais engraçada da minha vida. Assunto de Estado. Na Guiné tudo é possível. Se assim que vão combater a corrupção, está botando trabalho grande. Então, assunto de Estado, dinheiro de Estado. Paga taxas. Paga quê? De cuco de caju. A volta a falar para aquilo por no Orange Mune. Está mostrando a brincadeira ou. Não sei aqui, por uma associação de. Filhos de Nunes. Porque isto é tudo bem nos Estados. Tá bom, vou pagar. A doutora Lípio tem sido umas revelações, leia assim, sério. Paga taxa que necessário paga para cucu de caju. Vou falar para ela, tá por aí na orange, mano. Doutora Lípio, acabou meio de luta contra a trapaçaria na cor de trabalho. Continua fazendo. A Bo e segundo vogal. Primeiro vogal, Jibi Juntacubo. Presidente do Conselho de Administração de Anca de Biri Juntacubo, Sikamati, para lutar contra a prática. Falar 1.000 francs para ali, 12.000 para ali, de acordo
aquilo que não palpa pulso desde ontem para hoje, Ministério do Comércio, Câmara de Comércio. Dinte de Anca, Castano, Olha Bosco, Bom Mujo. Um grupo ou outro grupo está a beneficiar da história de Daca Toma, lá, que está lá no assunto Caju, qualquer coisa como 400 milhões de francos CFAs. Um grupo ou outro grupo está a beneficiar da história de 1.000 francos, 2.000 palê, qualquer coisa que está tira 400 milhões de francos CFAs. Dinheiro que, ora que eu vou meter na problemas de saúde do povo, vou não poder comprar bom máquinas para tratar a saúde de gente no Hospital Central, Simão Mendes. Gente deve de lembrar como trabalha no Estado e serve o povo, e que é serve o povo cabeça. Trabalha no Estado e para trabalhar para servir o povo, para o povo está direito. É brincadeira de mau gosto. De cada hora que a campanha chega, cada quinta missilha não é rico durante a campanha, para ver 25 ali, 50 francos não tem ali, 100 não tem lá, 1.000 não tem ali, gosto de ir para ver 2.000. Contas feitas, na fim de tudo, um grupo ou outro está ganhando mais de 400 milhões de francos CFAs. E povo labrador, sumiador de cuco de caju, está hoje a 1 milhão, 2 milhões, quando muito de hoje. E compra-se 40 chapas de zinco, e vai de se caça. Ou compra uma mota, e sobra com troco, e compra arroz de comer, põe na caça. A boca, nem um dia, bumi te mato, pô, e a pele de caju, como é que está sumiado? A boa na Cantagalo, na Bissau, com 50, 40, 100 milhões na bolsa. Pecado. Ninguém que está bem quer, outro mundo. Lico na pagar tudo. Lá vou fazer conta com quem que comprou, lá. Mas aqui que eu ia para o companheiro ali, vou comer, calor do companheiro, justamente, vou na pagar ali. Também estou com a pagar o cara morre. Nesse dia, que ela fica lá, vai estar com a enquanto eu estava em algumas semanas, passaram de outro gigante mundial. A OCDE só o olho que não vira para ali, vira para ali. Bicho não sai na orelha, não sai na nariz, na olho, tudo não sai. Mas é camuro agora. E na pirina, bom matanga, fala, não, por matar, dá uma injeção que funciona. É dar a injeção para morrer, injeção que não funciona. Veneno tudo dado, nada, e que por bem. Porque que acaba ainda paga pecado. Vou tomar cuidado. Toma cuidado. Vou tomar muito cuidado com o castigo do povo, que é bom. Pecado do povo, vou pagar ali e dá caro. Fatura na pisada. Tá bem? Vou capo de pensa beneficiar. Naquela campanha, aposto tudo que não chama atenção. Tudo. Câmara, lá para o Vinhermão Grande que está lá. Ministério do Comércio, outro Vinhermão de Catio Gosco que está lá. Gosco que está lá. Com outro filés de caju, não sei o que, tudo. Vou buscar bom benefício. Mas acabou de esquecer que uma povo sumiador de caju, deve de beneficiar mais do que vos. Quem é que é verdade? Quem que tem que beneficiar mais é quem que está sumiando zil, irregular, e farfari, e mandar, e limpar, tudo. É que deve de beneficiar. A boca por sumiar hoje, 400 milhões, sumiador de caju, hoje, 1 milhão e meio. Que ele é pecado. Vou pegar a boca dessa. Sana Pule, passos largos para a final do nosso programa final Bom Dia África, ali na Estúdio Central da Rádio África FM na Bissau. Nossas orações para vocês começarem a entrar em contato conosco. Nós estamos na 92.0 FM, a boca está na Bafatá, na Forial, na Gabo, na Mansoa, ou tem a maior facilidade de entrar em conexão conosco através das frequências locais. Também nós estamos na Rádio África FM, na página oficial, na Facebook.
7,47. Bom, não conta ali coisa de Orange Money de Sanassamata. Cobra um outro dinheiro ali de paga. Taxacinhos que tem, é da Valapuina Orange Money. Cucu do que é de Usaiá, campanha na preparado. Financiamentos na entrada. Governo divide Maradala para assegurar que na final de tudo campanha para correr direito, mas para agricultor, sumiador de cucu de caju, sumiador de caju para ganhar tio. Caso é camaradas que estão na corredores que tem que matar ganhar dinheiro. E para lembrar que uma má campanha de cucu de caju tem consequência não só econômica, mas uma política também. Estamos limpos. Conversa e filho de baca gargalzo. A vovó percebe direito o que é que não falamos. Pronto. Ora, do resto, e para a nós tudo não conta não fazer Kiko, não falar outro manga de tempo já. Tudo o que é que não fazia, qualquer que eu gostar, lembra como o país, o povo deveria estar tranquilo. Tudo artimanhas que não fazia. Acabou de esquecer. O povo faz o que não faz. Mas interrompe o povo, panta o povo, que é a camada. Ninguém acabou de fazer. E nós estamos ali para observar, para acompanhar. Nos diferentes setores, educação, saúde, quadros para ver como as coisas andam, estruturas que tem. De nosso setor de ensino, para operar direito, meninos para a escola, mas para professores tratar o direito, para ganhar direito, professor que pode bater pedir moeda na mão de aluno para ganhar táxi para a casa. Professor, deve ser do que é espelho de sociedade, aquele que é referência para ser aluno, que ele está passando alguma maneira de estar, maneira de apresentar, maneira de conversar próprio com o aluno. Bom, porque professor é professor, né? Bom trato, salário bom e tem. Não sei como é que aqui que é desejado, mas aquilo que é de melhor. Tempo com hora de aulas. Para para cantar a seguir. Dinheiro que não estou já aqui tempo, fim de mês, para é pagar. E que tinha nem metade daquilo que a osso você não ganha. Nem metade. Nem para aqueles que estão formados, que foram agora a nós que professores de formação. Salário com a osso não colegas têm. A ontem não tem elba. Então, algum custo é melhoria. Né? É que é suficiente, mas está de já. Para que a professora apresenta suma aquele que é professora na turma. Professor, DVD, calça bom sapato, nem se beijo, mas pai limpo, bem organizado. Professor, DVD compreender. Com uma meia por meio que está calçado para ver que é o trabalho. E só para baixo jogar bola. Com uma meia que nem branco e capuz cedo, se que a farra e alguma usa. Com uma meia tem que ser do preto, ou creme, coisa assim. Tem calça bonito, fino, limpo, nem se que não, mas para ir limpo, bem lisado. O professor tem que estar bem apresentado. Porque ele, o professor, aluno está de bem, mas o professor vai como é que está visto. Então, se o professor está na sala de aula com chinelo, ou com plástico, cara, dá bom exemplo. Chega a sala de aula, com roupa com mancha, e cara, dá bom exemplo. O aluno está ficando na ranha, o outro está na ri. Que lei que é bom. Bom, alguém por ouvir, ele gosta, quer que manda na preferência. Porque, na verdade, salário que tem, que chega para manga, com samar, que bocado. Conta com a nossa, eu tinha dado aulas, aqui tempo, ba. Não está conta para que é tipo de dinheiro. Eu estou ouvindo, não sou gente para ver isso. Bom, que saudades que não tenho tio demais de sala de aulas. Não, professores, que ainda está de parabéns. Vou ter coragem, vou continuar a trabalhar força para formar a geração com a vida. Porque é país precisa de quadros organizados, disciplinados, bem estruturados. Que lá depende só de uma profissão, professor. Ele comanda, na outra terra, professor que está comparado com ninguém. Professor está ganha mais do que ministro. Na outra terra, na verdade, é aqui na terra. Outro terra, professor e figura respeitado. Por que ele é professor?
professor, ele é professor de presidente da república, ele é professor de primeiro-ministro, ele é professor de doutor médico, doutor advogado, professor que é professor. Professor é professor de general, de coronel, de furriel, professor, ele é professor de piloto, professor de marinheiro, professor. Ele que tem com bolsa, ele de respeita, ele destaca na sociedade. Na tempos que passa, agora que o professor tinha tudo de talante firme. Fala, professor, mantém. Aonde a gente precisa ter o professor lá na metade. Vou ter que sacar o corpo, minha colega. A minha está com você. A minha favor sempre de professor. Um abraço. Já falta 7 minutos para 8. Se não, por isso já dispensa em um bocadinho que sobra. Põe música para mim.